Um ano depois da exibição do programa da TV Surdo, o único canal inclusivo do país, ouviu os telespectadores sobre o impacto deste programa. O impacto é muito visível, não é? Mudou muita coisa, porque agora já as pessoas com deficiência têm onde se rever, têm onde se divulgar os seus programas. Através da TV Surdo, desperta-se muita atenção nas pessoas. É de uma forma muito rápida que a sociedade começa a perceber que é bom conviver com as diferenças. Tem havido oportunidades em que pessoas com deficiência manifestam-se, divulgam, fazem perceber à sociedade o que eles fazem através da televisão surda. Ajuda a pessoas surdas a terem acesso à informação. Isto traz a inclusão da pessoa com deficiência nos diversos assuntos. A pessoa com deficiência de antes tinha problemas de não ter acesso, não é, à informação, mas com a vinda da TV Surdo as coisas tornaram-se mais boas, tornaram-se mais inclusivas. Para Yunus Ahmad, segundo o vice-presidente da Assembleia da República, a TV Surdo ajudou a ultrapassar preconceitos sobre as pessoas com deficiência. O impacto, muitas vezes, do trabalho que vocês fazem não é visível logo de imediato, mas ao nível de todo o país já começam a ter pessoas noção o que é uma pessoa com deficiência, o que é uma pessoa com deficiência auditiva. E esse tipo de pensamento, infelizmente, antes e ao longo da história do nosso país, era visto como tabu. As pessoas tinham vergonha de falar sobre esse assunto. Além da produção e divulgação de notícias, a TV Surdo tem também atividades de responsabilidade social. As imagens mostram uma campanha de distribuição de pensos higiênicos em que o público-alvo foram adolescentes surdas, que na ocasião revelaram pouca informação sobre o assunto. Penso a minha mãe para me explicar mais sobre a menstruação, porque me falta mais esclarecimento. Quando vi a menstruação, fui chamar a minha mãe, pedi para comprar-me pensos, mas ela negou. Eu sempre peço dinheiro e ela nunca tem, então uso uma capulana. Delfina Nhantumbo foi uma das beneficiárias das ações de responsabilidade social da TV Surdo. Ela recebeu uma cadeira de rodas e um computador que a ajudaram a transitar de classe. Vim por este meio agradecer o apoio que me deram e dizer, graças a Deus passei. Obrigada, família, por tudo. Continuem ajudando. A TV Surdo pretende que as pessoas com deficiência beneficiem de serviços de saúde inclusivos e tem a mídia como um canal ideal para o efeito. O reconhecimento daquilo que a TV Surdo vem fazendo em prol da saúde sexual e reprodutiva de jovens e adolescentes, com destaque para a campanha de ingressão e distribuição de pensos higiênicos, que foi, por acaso, recebida com muito bom agrado. Então estamos mais otimistas em relação ao futuro e pretendemos desempenhar um papel mais ativo no âmbito da saúde sexual e reprodutiva da juventude moçambicana. A equipe de profissionais da TV Surdo é composta por cegos, surdos e cadeirantes que lutam por uma sociedade inclusiva.